aqui na voz, trazendo pra vocês mais um vídeo. Sai, tá, sai. E dessa vez aqui, galera, o vídeo de hoje é comendo tridents. Tenho 3 tridents, um de cada sabor. E faz um tempinho que eu não como trident, sabe? Sai, Tó! Eu já queria pedir pra você deixar seu like e se inscrever no canal. E se o vídeo parar do nada, é porque meu celular tá ruim, tá, gente? E vai sair um vídeo aí no canal dizendo porque eu fiquei alguns dias sem fazer vídeo. Mas vamos lá. Esse daqui é de melancia. Eu odeio melancia, sério, não gosto. De morango. E de tutti-frutti, gente. Eu amo tutti-frutti. Tá, vamos lá. Vamos juntar tudo. Calma, deixa eu jogar isso daqui pra cá. Vamos juntar tudo. Eu tô fazendo essa merda em cima da cama. Ó. Juntei esse. Vamos lá. Vou experimentar aqui, galera. Vai lá. Nossa, muito bom, mano. Mano, é muito bom. Galera, isso é muito bom, tá? Então, esse vídeo foi curto. Mas, do mesmo jeito, o vídeo ia parar de qualquer jeito. Nossa, mano. Não deve falar com meus chiclete, tá? Mesmo jeito, o vídeo ia parar de qualquer jeito. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra apoiar. Se inscreva aí no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!